Zoji. Oi. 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 Toma. Você não tem mais coração de gente. Se ainda tem algum traço de humanidade em você, deixe que nós matemos você, Denji. Deixa não. Quer participar também? Vai ser a maior disputa de todas. Do que é que você está falando? Foi esse otário aí que matou a Rimeno. Então ele merece um balaço bem no meio do saco.